Rapaziada, quem tá chegando no canal do Clipapai, já deixa o likezão, se inscreve e ativa o sininho. Vapo, Clipapai! A Luz vai meter o ruchadão aqui junto, ó. PH, quero muito ir na arena, quero conhecer Top. você pessoalmente. Top! Pese a tropa pra ir no meu canal PGLH. Ah lá. Quase pegaram já o primeiro DST. DST não, mano. É OST, mano. Toda hora eu tô chamando o cara de doença sexualmente transmitível. OST, mano. Deixa eu botar meu óculos aqui pra ler melhor as paradas. Vai vendo, que agora... Ixi, tá Project. Tentou temporizar a granada. Olha como tá, que tá um cara contra... Nossa, mas olha lá o BSR lá de cima. Ele tá fazendo o sanduíche. O Project também quer rushar em 4 caras, mano. Ô, Project, calma aí, meu cria. Tá tentando rushar em 4 caras. Deitou um! Deitou o Ghost que tomou um capa na passagem, não entendeu nada. Mas tá correndo no meio de 4 caras, não faz nem sentido, mano. Olha o BSR chegando. Olha ele chegando pra meter o louco. Nossa, deitou já outro. Ave Maria, o bagulho tá louco aqui. Tá dois morrendo, ele vai tentar salvar. Nossa, deitou 3! Mano do céu. De dúvida, olha o Davi. Tentou pular pro riacho. Agarrou ali, não conseguiu pular. Tá, alguém tá morrendo. O pessoal da PM tá trocando com o SS, mas eu vou ficar aqui nessa trocação aqui que tá mais da hora. Tá um posicionamento top aqui. Olha o Luga caiu, só que já salvaram ele. Olha o Albank tentando colar, o Sacola marcando. Agora tá um da Albank lá em cima sozinho, ó, que provavelmente vai ser morto agora. Mataram o Kaique. Rapaziada, eu acho que a Albank conseguiu se posicionar melhor aqui, ó. O Sacola ficou cercado lá em cima. Deitaram a Sara, deitaram o Sacola. Tô falando tudo errado, mano. E agora falta só o Luca. Mas capaz dele finalizar um na maldade, ó. Finaliza na maldade. Nossa, finalizou na maldade, certíssimo. E agora talvez ele consiga matar outro ainda que tá sozinho ali, ó. Tentou fazer a movimentação. Agora já não consegue não, porque agora é 3. Então agora não consegue não, mano. E aí já era. A Albank saiu vitoriosa aqui. E toma bandeirão e toma risada. E é muita farpa, tropa. Tomar um ruchadão invertido da VK aqui, ó. É agora. Parece que eles estão vendo a live e estão ouvindo. É isso que o Brasil quer ver. Pô, mas o maluco também não tá nem aí. Oi, foi rushando sem vida o Dila, pô. Um KTMJ. Nossa, deu trilhões de Thompson. Trilhões de Thompson. Nossa, mas deitou bonito demais. HVLW e meus últimos dinheiros só mandei pós meu amigo. Pode olhar, ó. Pode olhar que vai ter uma trocação aqui agora, ó. Só não vai ter se a tropa for totalmente pro outro lado agora. Os malucos acham que eles estão por cima. Eita. Já cavou um buraco no chão e fincou um gelo. Já deitaram um aqui. Não deitaram, não. Agora deitaram. O Sacola. Nossa, o gelo não deu pra salvar, não. Deu sim, deu sim. Nossa, gelo top, gelo top. Aí vem a temporizada. E limparam, mano. Limparam todo mundo. Sobrou só o PMFB. E ali vai finalizar o Sacola na maldade. Finalizou o Sacola na maldade, mano. Os caras perdem a trocação. Mas sai com... Olha... Deitou 2 aqui, mano, da Bounce, ó. Lovakizada tá só no crânio. Nossa senhora, levou 3 só no crânio. Rushou que o outro tá miado. Como que rusha de bocão assim não toma capa, mano? Se sou eu descendo de... Levou os 4, mano. Vai postar aí pra vocês. TV, canal do meu filho, QM puder canal do filho, segue obrigada. Aí. Canal do filho dele aí, tropa. Segue ele aí, mano. Nossa, VK, o bagulho tá louco aqui, mano. É SS de um lado, VK do outro. Infelizmente, a galera da God aqui ficou no sanduíche, mano. Ficaram no sanduíche aqui, ó. SS e VK rajando a galera da God. O Lovakizado até conseguiu deitar um ali, mano. Mas eles estão muito na linha de tiro ali, velho. Vai ser embaçado pra sair dali. Ó, eles se juntaram aqui pro canto aqui agora. Tentando descer o morro. O OST tá descendo ali, ó, pra tentar pegar eles na negativa. E a Loud chegou, hein? A Loud chegou pra papar também. É o tio Sam do tio Sam. É, tá pegando as costas das costas do que tá pegando as costas do outro, tá ligado? É uma doideira que ninguém entende nada. E parece que agora a Loud tá chegando cheia de sangue no ódio. É, Kar98 com acessório, coisa boa assim pra bate. Botou o gelo pra se defender. Tá luteando.
O Noda bagaçou no capa. Eu não vi a clipada, mas tá com 2 abates já, mano. Bagaçou capa de 12. E a God tá ali na frente. Eles vão avançar, mano. Eles vão pegar os caras lá na negativa. Olha lá, SS contra Lovakizada. Nossa, olha o Jordan ali, é só dano vermelho rolando. Papa kill boa, papo uma, linda. É 7 abate pra nós, o gigante acordou, mano. O gigante acordou, família. Lzinho tá chegando, eles já deitou um e deitaram o outro, é tudo nosso, mano. Vai ser 10 abate essa. O gigante acordou, tropa. Braddock e Noda aí vão ser anunciados aí também, mano. Vai agora pra tudo emulador. O 2 é mobilador, mano. Noda é mobilador, tropa. É a lenda. Ó. A temporizada do Noda. Toma, então. Nossa senhora, Noda do céu, mano. Noda do céu. Olha o Lovakizada. Cuidado que ele tá capudo. Cuidado que ele tá capudo, Lzinho. Ele tá com a sense. Mas tomou também. Esquece. É nóis. Olha aqui a PEN, então, rushando. Nossa, Black, mas tu tomou a temporizada do Cincy. Ele já te jogou e te deixou a reboladinha. Mano, 0 kill. Ave Maria. Há um cara da PEN ali em cima do morro. Tem que rushar, o cara tá sozinho. Tá fugindo, deixa fugir não. A PEN tá no alto do morro, mano. Eles estão na vantagem demais, mano. Eles estão na vantagem porque pegaram o alto do morro. Esse rushadão vai ser difícil demais, porque olha só. 4 contra 3. Agora chegou todo mundo. A PEN ainda tá no alto do morro. O Lzinho caiu. Dessa distância com o MP5 não vai pegar não, mano. Acabou o gelo. O Noda já chegou botando o gelo daí. Braddock tomou. Aquelas dicas suas do segredo do Flyhard tá muito bom. O Noda deitou um bonito demais, mano. Quase monetizado, dá uma força. Deu ruim, tropa. Queria pegar 5 mil, dá essa moral e continua com as... Deu ruim, mano. Não tinha o que fazer, mano. Os caras ganharam aqui a trocação, mano. Tava em cima do morro, a gente foi rushar em cima do morro. O Noda até deitou um. Mas deu ruim. Braddock morreu primeiro, sem gelo. 13 kills pra galera da PEN, mano. Aí não trocamos, mano. Aí não trocamos, não. Mas o Noda representou demais, mano. Mobile trocando com o emulador. Fez, eu acho que 3 ou 4 kills, mano. Jogou fino, rushou, botou gelo na cara, salvou o Braddock com gelo. O Noda representou demais, mano. Ave Maria, mano. Não, vamos, galera, nós estamos com um cara mobile aqui no meio do X-Treino. Não é dando desculpa, mano. O Braddock substituindo o Bak e um cara mobile no X-Treino. Não é a line principal, mano. Os malucos tá com, ó, tirando esses Sanches aí que eu nem não sei quem é que tá jogando, os 3 aí são brabo, tá ligado? Então, ó, não vem não, mano. Não vem falando não. 3 contra 1, já era pros caras ter rushado tudo. Agora tá 4 contra 3. Cadê o outro cara da VK? Ele vai chegar pra ajudar onde? Ó, um tentou dar a volta aqui. O Kaique tentando flanquear. Morreu! O Kaique tentou flanquear, o Dylan flanqueou o flanqueado. Mas aí chegou a SS agora e tá dando pelas costas ali da VK e levou 2. E aí o Strong tentou rushar. Vão salvar o Kaique ainda, mano. Ó, mataram o Dylan, mano, e vão salvar o Kaique. Agora, só se a SS chegar e bagaçar, mano. Quantas kills que eles pegaram? Pegaram 2 kills e a SS provavelmente pegou 2 kills, olha lá. Então agora é SS contra a tropa. Se a tropa segurar o rojadão da SS, eles saem com 6 kills, mano. Vamos ver. Deram uma bala ali de M14, deram outra no sacola. Eles estão muito concentrados, ó. Estão meio que receoso. O Dantes caiu em algum canto aí. Ó, tem que matar esse Dan aqui que tá sozinho, senão eles não ganham trocação, não. Não mataram o Dan. Esse choque tá muito flanqueado, mataram o BSR. Olha o Kaique onde tá flanqueado, mano. Esse Kaique tá posicionando muito bem, mano. Fortalece meu amigo já, que é SRP. Ele está em live agora e aquele choque jogou muito bem. Nossa, granada perfeita. 10K no YouTube. Isso, mano. E agora é o seguinte, mano. Tá rolando uma trocação aqui, ó. E a gente já chega com o Cincy morrendo, mano. Daquele jeito aí, já comemora. Não, mas tem 2 times na brincadeira aqui, família. Tem muitos times na brincadeira aqui, doido.
Ô, louco, eu nem vi a bala saindo. Nossa, mas foi no crânio. Noda do céu, ainda levou um. A PEN vai rushar, eu acho. A PEN levou o JJ. Vai finalizar, será? Acho que não vai não, porque tá na negativa. O Noda vai salvar. Noda salvou. Ó, os caras tá pra trás, ele viu, botou o gelo pra trás, tá na negativa. A Loud pegou 4 abates nessa brincadeira aqui, mano. Limpou um squad. Na real, metade de cada squad, né? Eles vão rushar no que tá sozinho, ó. O Braddock viu, pegou visibilidade. Viu que tinham aqui. Colou. Nossa, mas a mira do Braddock. Pô, o Sanches já foi, família. Agora é só correr atrás do Blank. Nenhuma a gente não troca e na outra a gente troca, mano. O Free Fire é um jogo que dá reviravolta. O Free Fire é um jogo que um dia você mata, outro dia você morre, mano. Não importa. Como é que dizia a música Zero Farpa, mano? Ah, o cara tava ali na negativa. Nossa, já toma uma granada temporizada aqui, ó. Toma uma granada temporizada. A TG tá jogando bem, mano. Mas nessa trocação aqui, por mais que eles ganhem, eles perderam 2 jogadores. Tem que matar o cara da bounce ali agora. Mataram, beleza. 5 kills, 2 jogadores. E a tropa tá rushando aqui no time, ó. Tá rushando na S, que tá com os 4 jogadores. Tem lá o Black. Ô, louco, bicho. Os malucos saem ratazando aqui, voadora. Fizeram uma granada pra cima. Deitaram um da S. Ah, lá. O Black sabia que os caras iam pra lá, mano. Nossa, mas os caras da tropa estão metendo... Nossa, Black! Que isso, Black? Mas aí os caras subiram, os caras pularam igual umas ratazanas, mano. PH, meu filho, bateu 1000, muito obrigada. Ô, louco, Deus top te demais. abençoe, MN. Falta só o King. O King vai morrer. Levantou o Black. Conseguiu levantar o Black, tá tudo trancado. Mas aí os caras já quebrou tudo. Quase que levou 2, mano. Ficou só telando daquele jeito. Tá uma bagunça. Olha os caras ratazando a voadora. Nossa senhora, mas tomou trilhões da sacola. A sacola que ele usa na cabeça tá toda furada já. Mas ó, sabe o que eu acho que vai acontecer agora? Agora os caras tá na vantagem porque tá ali já na posição flanqueada. Então o que tem que acontecer? Tem que rushar junto, mano. Uma temporizada. Ah, lá. Ó, tomou um capa ali o sacola de novo. Parece que a sacola da cabeça dele não tá protegendo muito bem. Conseguiram matar o sacola, mas tem mais 2 vivos da tropa, um em cima da casa. Entrou ali pra casinha. O Noda tomou trilhões de capa. O Cross, se saísse pra matar alguém ali, ele ia aproveitar muito. Ó, se o Cross pegasse costa ali, ele ia aproveitar muito, mano. Se liga. Se liga, o Cross poderia muito bem pegar os caras aqui agora, ó. Só que se ele atirar, a galera mata ele depois, certeza. Então ele tá só de olho, ó. Pegaram o Dan. Eita, aqui vai ter bagunça. Lzinho tentou puxar. Gelo pra trás. Deitaram um. O Noda tá meio atrasado na trocação ali, velho. Não, o Noda tá chegando. O Noda chegou cedo, ó. Nossa, o Noda tá movimentação parecendo emulador, doido. Que isso, Noda?